E aí? Que legal! Very nice! Olha aí! Bem-vindos ao canal O Carrapato e o Mosquito! Welcome! Today we're going to review the challenge! We forgot about the challenge, we have three challenges to review! É isso aí, vamos revelar então o segredo de três vídeos anteriores que vocês já assistiram. Yes. The first video was about... O vídeo número 5, que era da planta mais tóxica do mundo, a mamona. Yes. Qual era o erro de figurino? O que era, mosquito? My glasses. Hey. Before we touch our hands, I was without glasses. When we appear at the place, I was wearing my glasses. É isso aí. Então, e o outro vídeo? Quantos animais tinham no vídeo sobre a Porto Velho, Madeira, Mamoré e o Rio Madeira? Remember how many animals appear in that video? Quantos? Two. Dois. E quais eram? One that was Fran hugging the horse. The first one was the horse. O cavalo. Minha irmã segurando um cavalo. And the second? O segundo era uma iguana, que todo mundo confunde com o camaleão. Camaleão, mas camaleão só na África. É aquele que tem os olhos, né, que vira para todos os lados, a cauda enrola. E o nosso é o iguana, iguana. E o terceiro vídeo? Tu que fala. And the third video? A Ilha Sorna? Yes, the fictional... Sorna Island. Where is it? Ela fica na América Central. Where exactly? República Dominicana. E é, claro, do filme Jurassic Park 1. Mosquito, para que é todo esse cenário? Oh, this is our jungle scenario. Então, mostrando aí para vocês de casa, pegando a nossa câmera auxiliar. Dá um tchauzinho, mosquito. E o que nós temos aqui para vocês visualizarem? Preciso dar uma. Para que serve esse repelente? It is very useful because here there are a lot of mosquitoes and other insects. If we pass this in our body, the insects go away. It's very important and useful. Mostrando pro pessoal ali o nosso cenário. Look. Tô com medo? I'm always afraid. É isso aí. Bom, só segura aqui, por favor. Aqui também. Olha o que nós temos aqui de lanche. Delícia. Segura. Ok. Isso são larvas de besouros. Tenebrios. Feio. Não, mais longe. Passa mais. Quer? No thanks. Delícia. É isso aí. Até o próximo vídeo, né? Bye bye. See ya. Can I turn it off? Sim. Let's go. Vamos nessa? Let's go. Vamos. Antes como eu perdi. Já vai cortar? Vamos nessa. Vou dar um corte aqui. Vai, minha irmã, bate a mão. Bye bye. Tchau. Yes.